crecí yo en un lindo y cálido mar, que todito me dio cuando al amor me llevó. Mar y mar, oh, costeñita soy, costeñita. Cuánto lo quise yo, sí, señor. Por revancha me enamoró y el mar que todito me dio como ola se lo llevó. Siempre manda el amor. Um pouco de bastidores. Estamos aqui com Cintia, ela tá ajeitando a mesa, já tá fazendo o papel dela já, de empregada. Cintia é o quê? Cintia Martins, sigam ela nas redes sociais. Estamos aqui com quem nada mais, nada menos que ela, capa da Vogue. Tá com espinha. Tá com espinha horrorosa, mas tudo bem. É, faz parte do personagem. Estamos com ela aqui, ó. Adriele Santos. Cristine. É Cristine não, é Santos agora. Como é que você tá com Cristine agora? Sabrina Sato, todinha Sabrina Sato. A cara de Sabrina Sato, é verdade. Ela nem fala nenhuma. A nossa câmera não fala, pelo amor de Deus. Vem comigo, vem comigo. Estamos aqui com a Amanda. Amanda Martins. Como é que você se sente, Amanda? Um sonho realizado, um sonho realizado. Uma palavra. Um sentimento. Amor. Uma vontade. Fica rica. Desce nessa peça logo pra que tá. Incrível. E um sonho. Realizado, sonho de atriz. Maravilhoso, sinal. Vem cá. Aqui é a coxinha. Aqui, olha, Bia. Temos Giovana aqui. Bia, como é que você está se sentindo nesse momento? Muito nervosa, na verdade, porque daqui a pouco vai começar, então. Bia, uma palavra que define esse momento. Um sonho. Temos aqui Giovana, maravilhosa aqui. Temos Giovana aqui, né? Cabelo dela maravilhoso. Toque em mim. Toca a roupa da menina. Não, mas eu tô elogiando ela, depois você fica com ela. Essa câmera é um pouco rebelde, mas tudo bem. Temos aqui Giovana. Sim, Giovana, como é que você tá se sentindo nesse momento? Há quase meia hora já, pra gente vai entrar no palco. Tô muito ansiosa. Mas tudo feliz, uma palavra. Rapaz, uma palavra. Rapaz, olha aí, temos aqui uma palavra. Vamos aqui entrevistar a La Louca da Espinha. Gente, vocês vão amar os personagens de cada um, ficam maravilhosos. Temos aqui Dani, não é a diretora, é a outra Dani, é a Dani da África. Da África. Brincadeira boba. A gente é muito amigo, a gente dá super bem. Aí tem que focar na diretora ali, né? Tem que arrancar com a sua lady. Mas tudo bem, né? Como é que você está? Como é que você está? Eu sou um talento nato. Talento nato, tudo bem. Vamos lá, né? Porque humildade chegou aqui, ó. Bateu seu cabelo. Temos aqui agora ele, Pedro de Alcântara Velasco. Eu mesma, é, ele é um pessoal meio indeciso. Tá na transição, aquela novela que a gente assistiu esses dias. Aliás, meu marido. Então tira o olho, né? Mas assim, né? Eu amo esse bigode. Então. A câmera não fala. Exatamente, olha aí, tá vendo? Larga. O amor vindo ao meu favor. Vamos lá, vamos entrevistar. Será que nós... Só uma palinha, rápido. Rápido, a gente vai ser bem breve, porque no caso ela precisa descansar. Estamos não, aqui. Não, então vamos demorar mais. Eu também vou descansar, gente. Então vamos lá, vamos saber o que a gente... É o que ela quer de verdade. Olá, meninas, eu te comento que ele ama... Vamos focar no look da diretora, a né? Lema? Não, vamos falar sério, agora estamos com a nossa diretora. Amor,
né? Que tá fazendo um papel fantástico. Fantástico. A Megera. Vocês vão amar e ao mesmo tempo odiar. Vocês vão se identificar, porque eu sei que vocês são esse tipo de pessoas. Vocês se identificam com um pouco de coisa ruim. Mas então, Dani Brito, entendeu? Palmas pra mim. Oi? Caiu outra parte. É. Como é que você tá se sentindo nesse momento com essa nova etapa do grupo? Não, uma, muito feliz. Uma palavra que define esse momento. Eu tô feliz, mas eu tô pensativa. Porque assim, é a primeira coisa que eu preciso fazer, que é totalmente diferente do que eu preciso fazer. Então, meu papel agora é ficar aqui sentada pensando, mentalizando tudo bom. Um sentimento. Emoção. Uma frase. Quem é o apresentador? Vocês vão. Eu tô aqui com Cíntia e ela gosta. Vocês vão ver na peça que ela gosta de tomar o lugar das pessoas. Ela normalmente vai ser a patroa. Não, nada. Vocês têm que comprar o ingresso pra saber o que vai acontecer. Temos aqui ele, né? Galante, boa mas tá noite. bom, tchau. Temos aqui nada mais, nada menos do que Gatinho de la Cruz. A peça. Vamos lá, deixa eu me ajeitar aqui. Como é que você tá se sentindo neste momento? Bom, eu tô sentindo um grande frio na barriga, mas espero que dê tudo certo. Assim, faltando 10 minutos pra começar, eu vou ali dar uma cagada e depois volto. Tudo bem. Vamos lá. Mais um sentimento. Sentimento. Calafrio. Eu tô vendo, tô super frio aqui. Vamos lá, estamos aqui com Rafinha, bicheiro. Se quiser, né? Eu não sei se você queira ser esposa, diretora. Não, pega um ângulo melhor. Um ângulo de mim melhor, tá vendo? Olha aí. Uma palavra, Rafinha, que define esse momento. Esse é o Rafinha com muitas palavras. Rafinha fala muito, Rafinha. Vamos agora entrevistar aqui do lado. A gente vai entrevistar agora uma pessoa fantástica, nosso bastidor. Né? Sejam bem-vindas à casa, né? Mais uma vez à casa. Temos aqui ela passando texto. Né? Quer dizer, ela, ele, ela, a louca da pinta. Oi, gente. Esse é Joab Nunes. Então, Joab, você que tá fazendo o protagonista, no caso a protagonista, né? Não sabemos ainda direito quem é, mas enfim, como é que você tá sentindo nesse momento? Eu tô sentindo muita emoção, né? Um frio na barriga que não para. Como você se sente ao saber que seu personagem ganhou tanto destaque, mas tanto destaque, que ele acabou agora tendo uma peça exclusivamente só dele? Gente, eu fico rasgadíssima. Porque assim, eu fico tão emocionado aqui, Porque assim, sem saber o que falar, porque assim, né? Pra vocês que não sabem ou que vocês não viram a outra peça, logicamente não sabem, mas que vocês sabem, no caso Fátima, né? Ela era toda, trabalhava na mansão Gold, né? De Gabriela Gold. E agora que trabalhava no caso, a casa caiu. E aí a casa caiu literalmente. Fátima queria ir para os Estados Unidos e foi descoberta na divisa do México. Você acredita? Sendo tão difícil, gente, aqui no México. Mas aí a surpresa maior é que Fátima não sabia se no caso ela pertence, né? Enfim, né? Tá muito boa a história. Tá muito boa a história, é verdade. Então venham ver. Vamos fazer um bate-bola aqui com o Fátima. Vamos fazer um bate-bola. Um sonho. Quero. Foca em mim também, tem que abrir mais. Um desejo. Pegar alguém. Deixa eu ver. Uma vontade. Ah, não sei. Deixa eu ver. Fátima para Fátima. Igualdade, lealdade, respeito. Coragem, porque não é todo mundo que se monta assim, não, gente. Muita coragem, gente. Eu tô em cima de um salto. 15, mentira. 15 abaixo do chão. Então é isso, essa foi Fátima. Então, gente, curtam aí. Então eu vou embora. Então é isso, a gente conhecer um pouco dos bastidores. E que vocês se sintam à vontade. Que a casa, de fato, a casa é de vocês, tá? Então é isso. Tchau, galera. Me sabe mucho como esa noche se fuera la última vez. Bésame mucho. Besa. Porque no quiero perderte otra vez.
Não vai me perder, não vai. Não, você vai. Não me procures, por favor. Porque com você estou louca. Não se vai. É o ciúme que quer ter o primeiro qualquer tempo. Não se vai. Não me abandone. Se você vou ficar louco. É o ciúme que está nos separando pouco a pouco. Adeus, Chiquita. Não, meu amor. Me deixaste sozita.